A questão fala sobre a abolição da escravidão. E os dois textos deixam claro que quando a abolição ocorre e já não haviam tantos escravos, a importância é muito menos pela quantidade de escravos que foram libertos e muito mais pelo seu significado simbólico, político, né? A alteração que se faz na polis, na cidade, na estrutura da cidade. Os negros agora passam a ser livres e conviver com homens brancos e livres. Entenda, a abolição, o fim da escravidão, não é o fim do preconceito, pelo contrário. Quando você tem a libertação dos escravos, você vai ter a obrigação de homens brancos conviverem com os negros sem mais poder prendê-los, açoitá-los, etc. Então você cria ali um clima de tensão. Isso, inclusive, contribui para o aumento do preconceito. Então, a resposta da questão é o item E, que deixa muito claro que a importância que está descrita nos textos é a importância simbólica, política. O item E diz assim, é o significado político da abolição. Essa é a resposta.